Os bombeiros encontraram agora à tarde o corpo de um dos homens que desapareceu na noite de ontem em Altazes, depois da colisão de duas lanchas. A vítima é Francisco Marques da Silva, de 46 anos. As buscas continuam na área para encontrar o outro desaparecido, Josimar Sandoval Balieiro, de 30 anos. E mais uma tragédia com a aeronave no Amazonas. Um avião que partia de Tefé para o município de Tabatinga caiu. Três pessoas morreram. Vamos falar ao vivo com o repórter Bruno Fonseca, que nos traz os detalhes desse acidente. Pois é, boa Mariana, noite, Bruno. Um avião de pequeno porte, modelo BS-58, de matrícula PTICU, seguindo destino a Tabatinga, interior aqui do estado do Amazonas, distante de Manaus a 1.108 quilômetros. Ele desapareceu após decolar na manhã desta sexta-feira. A Infraero informou que a aeronave da empresa Parintins Táxi Aéreo partiu às 10h32 hora Manaus ao município de Tefé. A Força Aérea Brasileira confirmou a queda da aeronave, que foi encontrada por volta de 3h30 da tarde, próximo a Tabatinga. Quatro passageiros estavam a bordo. O piloto fez o último contato ainda com o controle de tráfego aéreo pouco antes do horário previsto para pouso, que era às 11h30 da manhã. Três dos quatro passageiros morreram. Um sobreviveu e foi levado para um hospital de Tabatinga. Ainda não há informações sobre o estado de saúde. A gente tentou ainda conversar com representantes da empresa aérea, mas ninguém quis se pronunciar. O Serviço Regional de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos foi acionado para apurar o caso. Mariana, eu volto com você no estúdio. Que triste, né, Bruno? Muito obrigada pelas suas informações. Saiu Bruno Fonseca ao vivo. E olha, muitos amazonenses vão passar as festas de fim de ano longe de casa. A expectativa é de que mais de 200 mil pessoas passem pelo Aeroporto Internacional Eduardo Gomes até janeiro. Fim de ano sabe como é, né? Época de reencontros, seja com a família, como o Lucas, que viajou para Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Todo começo de ano já me programo para final do ano já, para poder encontrar com a família. Ou mesmo reencontrar o mar. Quanta ansiedade, hein, Daniel? Já faz alguns anos que eu não tomo banho de mar. É muito divertido pegar algumas ondas lá. Ele é neto da dona Tereza. A família vai passar as festas em Fortaleza. Passar o ano lá e no Bacabá vou passar o Natal. Só volta ano que vem mesmo? Só, se Deus quiser. Até o dia 8 de janeiro, o saguão do Aeroporto Internacional Eduardo Gomes deve ficar assim, cheio. 205 mil pessoas devem passar por aqui. Esse é um aumento de 20% na movimentação relacionado a um período de baixa temporada. Como deu para ver, hoje muitos amazonenses deixaram a capital para várias partes do Brasil. Foi assim pelo ar e também por terra. É que na barreira que liga a M010 e a BR-174, o movimento também foi mais intenso. 3 mil carros passaram por aqui. Você tá indo para onde? Rio Preto da Eva, só visitar meus pais. Interior? Vou Tabatiara, passar o Natal com meu pai, família lá, pai. O batalhão de trânsito ficou responsável pela fiscalização. Não é todo dia que a gente para, a gente vai desconfiou, a gente aborda o veículo, revista, vendo, não vê seu documento, olha no carro também. Ele tem alguma coisa suspeita. Amanhã, tanto aqui quanto no aeroporto, a expectativa é de que mais pessoas deixem Manaus para curtir as festas de fim de ano. E hoje a movimentação também foi grande nas principais feiras de Manaus. Alguns consumidores trocaram o tradicional peru por peixes da região. Tambaqui e pirarucu foram os mais procurados. A feira da Manaus Moderna, a maior de Manaus, estava assim, lotada. Eu comprei pirarucu e tambaqui. Gastou quanto? Gastei R$55. É isso mesmo. Tem muito manauense que vai dispensar o tradicional peru de Natal e preferir os peixes aqui da região. É gostoso, né? E peixe tem com fartura na feira. Tambaqui de rio e viveiro. Os preços vão de R$20 a R$200. Já o pirarucu, um dos mais procurados, é encontrado a partir de R$12 o quilo. Não tá caro não o pirarucu. Tem para R$12, R$13, R$18. O seco tá para 20, o filé 15, tambaqui de rio de 5 kg, 50, 60, 150, varia o preço, entendeu? Mas não tá caro no nosso Natal, tá bom esse ano. E para o preparo do peixe tem que ter aquele cheiro verde. Tá abastecido, Natal,
Um é 2, 3 por 5. E para quem não aprecia o peixe, o pernil de porco é outra opção. A R$12 o quilo. Pernil fresco, porco novo, matado na hora. Na feira da antiga Expo Agro, na Torquato Tapajós, o movimento também foi grande. Dona Maria das Dores trocou o peru pelo pirarucu. Essas coisas eu não gosto não. Eu gosto do peixe mesmo, tá? Meu marido só gosta de peixe, tem que gostar com ele, né? Filé das mais variadas espécies. Dourado, arraia, bodó, caraçu e picadinho de jaraqui é R$12. A pescada e o surubim é R$15, tudo é um quilo. O picadinho de tambaqui e o filé de aruanã é R$18 e o filé de tambaqui é R$20. E quem for dispensar o famoso peru nesse Natal e quiser uma comida amazônica mais exótica, pode optar pela tartaruga, que agora passou a ser comercializada aqui nas feiras de Manaus, com os preços que variam a partir de R$50. A tartaruga é legalizada e vendida com autorização do Ibama. É um produto que tem uma aceitação muito grande, né? O pessoal gosta muito aqui na nossa região. E é um produto a mais para a degustação aí da ceia de Natal e Ano Novo. Né? Além do pescado, os produtores rurais do interior do Amazonas aproveitaram para faturar com a venda de verduras, que aumenta até 50%. E o consumo de pirarucu é mesmo o que mais aumenta nesse fim de ano. Nas feiras, os clientes procuram por pirarucu fresco e salgado, mas a preocupação é com a venda ilegal do pescado. Pescar o pirarucu sem rede exige força. Paciência. O pirarucu é o maior peixe da Amazônia. Foi tão perseguido que quase desapareceu. Antes a gente não fazia o manejo, era assim. Em outros tempos ele não era assim. O pessoal levava tudo escondido, porque não tinha como vender. Como era antes, ele indo lá tirando quando ele quisesse, é a melhor forma ainda. No individual da gente talvez seja, mas para o coletivo e para as gerações que estão vindo, essa é a única forma que nós temos de ter sempre. A pesca era descontrolada no Amazonas, mas desde que foi proibida e liberada em reservas ambientais, a quantidade de pirarucus aumentou e muito na região. O manejo do pirarucu em 17 anos, né, de execução, ele já tem mostrado, né, dado provas de recuperação dos estoques. Os números da contagem mostram um crescimento de mais de 400% ao longo desses 17 anos de manejo. Ele é grande, pode passar dos 2 metros e dos 100 quilos. E nessa época a procura pelo pescado aumenta em até 50% nas feiras. Tem várias opções de se trabalhar com ele, né? Como cozido, como frito, empanado e outras modalidades de fazer o pirarucu. Mais de 11 mil peixes devem ser vendidos este ano e o lucro pode passar dos 2 milhões e meio de reais. O pirarucu fresco é vendido por até R$16 o quilo, já o salgado por até 23. A venda do famoso bacalhau da Amazônia é lucro garantido nessa época do ano para quem traz de longe. É muita luta, mas a gente chegando aqui a gente tem uma vantagem. Primeiro, o preço. Aqui a gente vende um preço melhor, agrega mais valor para o produto da gente, que lá o peixe nosso para nós está saindo a R$3 o quilo. Apesar do pirarucu ser mais amarelado que o bacalhau tradicional, ele ganhou fama de bacalhau da Amazônia. A diferença está no preço, porque ele é mais barato. O gosto é parecido. Essa chefe de cozinha mostra que receitas simples podem ser feitas com pirarucu. Esse é o básico, a milanesa. Esse é o desfiado com banana e a gente coloca azeitona. Frito com creme de camarão é o que mais vende na peixaria. De que nós vendemos muito, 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 muito. A gente dá trabalho até fora o pirarucu, a gente dá trabalho com piracuí também, que é do... A gente vende aqui, trabalha com bolo de piracuí. Para vender os pratos à base de pirarucu, foi preciso buscar peixe protegido por lei. Como se fosse o nosso bacalhau. Você tem que ter criatividade nele, porque ele você pode fazer vários pratos. Você pode fazer bolinho. A vista para o Rio Negro faz da peixaria um lugar agradável. E o gostinho do pirarucu faz os clientes voltarem. O pirarucu é 90% filé. Dá nem trabalho para comer. Não dá nem trabalho para comer. Do jeito que é bom, aí melhor ainda. A gente fica por aqui, mas amanhã tem Jornal em Tempo, mais cedo, às 10 para as 6, com Priscila Gama. Não perca. Uma ótima noite para você. Música.